Olá, você que me ouve, Anivaldo Lopes, vou fazer mais um vídeo aqui para demonstrar mais uma sugestão. É uma sugestão que elaborei aqui que seria um programa de assentamento para os agricultores, de assentamento, né, como uma cooperativa, seria uma cooperativa. Mista, né? Seria do governo, só que as pessoas iriam ter a concessão para administrar e uma concessão permanente e hereditária. As pessoas começavam a cuidar daqueles lotes que era distribuído ali pelo governo, e aí, após terminar essa administração, passava a ficar por conta dos seus filhos ali. Ele indicava já um filho ali que iria ser o seu sucessor. Então, como funcionaria? O governo teria que arrecadar, que adquirir as terras, ou das terras já existentes, que o governo pode lançar a mão para criar esse programa. Loteava-se grandes extensões de terra ali produtivas. Loteava-se numa quantidade ali que desse para uma família de até 5 pessoas trabalhar. E aí esses lotes, essas terras, iriam produzir alguma coisa que fosse peculiar, que fosse de acordo com aquele clima daquela região. Por exemplo, se é no Nordeste, o governo pegava a extensão de terra para fazer esse programa. Esse programa ele poderia financiar através do BNDES, ou sei lá, de alguma fonte. E aí o governo lançaria esse programa. Esse programa iria distribuir terra para os agricultores que estão inscritos na espera desse programa. Vai aí 50 lotes. Um programa iniciando aí com 50 lotes de terra. E cada um desses lotes, dessas células, iria abrigar uma família. Uma família iria tomar de conta desse lote. Cada lote iria ter a quantidade de hectare ali suficiente para uma família trabalhar, que uma família desse conta de trabalhar nessa terra e fazer essa terra produzir. E aí, das mais variadas atividades possível ali, criação de peixes, plantação, criação de gado, plantação de legumes, tudo que puder produzir naquela terra. Era trabalhos de natureza agrária, né? Natureza, serviços da agricultura, produção agrícola. Era bom que esses lotes, essas células, eles tivessem ali uma geração de energia que fornecesse energia elétrica lá mesmo. A energia renovável poderia ser eólica, energia solar, que o governo já equipasse todo esse projeto com fornecimento de energia, de água encanada, perfurar poços e deixar tudo preparado para poder distribuir essas terras na mão dos administradores. E por que que disse que era hereditário? Era hereditário para que após aquele primeiro cuidador ali, que é o responsável, ele não puder mais administrar. Ele deixa já, automaticamente já tem na fila ali inscrito o seu filho, alguém ali para cuidar daquelas terras dali para frente, porque é um programa permanente. Entra governo, sai governo, mas esse programa vai ficar para sempre. E aí haverá apenas a opção, se a pessoa quiser cancelar essa inscrição e sair para ir viver uma vida particular e sair. E não mais continuar administrando um desses lotes, ele tem a livre escolha para fazer isso, devolve para o governo e o governo vai passar isso para outra pessoa. Talvez porque ele achou um meio melhor, né, no mundo particular, porque ele, sei lá, ele conseguiu viver melhor em outro. Vamos ver que ele ganhou na Mega Sena em algum jogo aí,
e ele comprou uma terra para ele mesmo, que é onde ele vai lucrar muito mais, trabalhando muito mais, e não vai mais necessitar estar trabalhando aí em parceria com o governo. Aí ele pode cancelar, dar baixa nesse contrato aí, para que essa terra fique desocupada, esse lote, para o governo passar para outra pessoa. Então, por que que é hereditário? Para que ali ele cuide bem, porque ele vai passar depois para o seu filho. E nem pode-se dizer que é do governo, porque o governo não pode tomar de volta essas terras, porque ela está inserida nesse programa aí, faz parte desse programa de assentamento permanente. E nem aquele cara que está administrando pode vender, porque não é dele. Ali é uma parceria público-privada. Ele é apenas um administrador. Ele está tendo apenas a concessão permanente, hereditária, onde ele vai cuidar por um determinado tempo. Depois pode ser o filho dele cuidar desse lote, né? E aí, para ser bem estruturado, como nós falamos aqui, 50 grandes células, 50 grandes divisões ali, lotes de terra. Um desses lotes central ali poderia ser o lote onde fica a administração desse programa, onde fica a equipe que vai fiscalizar, que vai acompanhar, que vai dar a assistência técnica a todos esses que estão ali em volta. Aonde vai ter talvez as casas geradoras de energia, os postos de água, supermercado, essas coisas. E onde vai ter também uma cooperativa, pois a finalidade desse programa é as pessoas começar produzindo de uma forma natural possível, vendendo apenas as matérias-primas de início, mas ir evoluindo e crescendo, progredindo, a ponto deles transformar muita coisa ali mesmo. Então, essa célula central ali seria esse local. Ela não ficaria na administração de nenhuma família. Ficaria na própria administração desse programa, onde um grupo iria administrar ali com pessoas do governo para fiscalizar e acompanhar, né, o que as pessoas estão produzindo, para arrecadar ali, para dar apoio. E onde ficava também as casas da máquina, porque teria que ter tratores ali do governo para prestar serviço nesses lotes. Então, ali seria o ponto administrativo e o ponto das cooperativas, porque ali ia surgir cooperativa, as pessoas iriam fabricar para agregar valor aos seus produtos, para vender um produto cada vez mais com valor agregado. Então, todas aqueles lotes ali que faz parte desse programa iriam estar ligado a essas cooperativas de alguma forma, para que assim eles vendessem seus produtos com maior valor agregado. E aí, como funcionaria cada um desses lotes? Ia ser como uma empresa mesmo, como uma fazenda normal. Os trabalhos que eles iam realizar iriam pagar em imposto, tudo, todos os encargos normais, como uma empresa, para o governo. E após lucrar, e após chegar no seu resultado final dos exercícios, onde ele tem ali o valor líquido, ele tinha aquele lucro do que ele plantou, investiu, trabalhou, produziu, e aquilo que ele chegou no final. O lucro que ele tem no final, ele ficaria, iria para a sua conta, para os cofres. 80% e 20% ia para esse programa, para os cofres desse programa, para o governo da manutenção e continuidade, pois ele precisa dar apoio com máquinas, com assistência técnica, com melhoramento, com empréstimo para melhorias dos equipamentos que iriam ser utilizados nas cooperativas, né, no apoio das máquinas, na manutenção do fornecimento de energia que ia ser ali dado por aquela célula central, por aquele lote central ali, onde tudo funcionaria, né, para dar apoio a essa. Apoio na manutenção desse programa, porque esses outros lotes, as pessoas iriam precisar de apoio do governo, e ali era o posto, né, aquele lote central era o posto, onde funcionava tudo isso, o apoio dado ao governo. Então, 20% do valor líquido ali, do lucro, iriam para esse próprio programa. Então, iria ser administrado por esse programa
de assentamento permanente. E aí, uma vez que tivesse isso dando certo, iria ampliar pelo Brasil, iria lançar mais programas e inserido, né, o capital inicial para fazer isso, iriam dos lucros desse primeiro programa aí. Então, ele já ia arrecadando cada vez 20% ali, ele iria ter condições de iniciar novos lançamentos desse programa, né, a ampliação desse programa pelo Brasil. Então, era importante que o governo orientasse, né, dessa assistência técnica e indicasse o que as pessoas iriam produzir ali, só que também eles iriam estar livres para apresentar sugestões, projetos do que ele iria produzir, né? E aí essa comissão lá, nessa célula central lá, iria avaliar se aquele projeto era viável e aí liberava as condições de empréstimo para que ele colocasse aquela ideia em prática. Então ficou entendido aqui que esse assentamento é permanente, então o governo não pode de novo confiscar essas terras para criar outro programa. Essas terras iriam estar determinada apenas para esse programa. E nem aquelas pessoas que estão assentadas lá poderiam vender, porque elas não é delas, as terras é desse programa. Então, eles iriam apenas ter a opção de passar para os seus filhos, e aí dando continuação, né, a esse projeto. E aí outra coisa que poderia fazer era criar junto dessa cooperativa um supermercado ou algo nas cidades próximas, onde essas pessoas levavam a mercadoria diretamente dali das cooperativas para fornecer nas cidades ali. Então, um supermercado pertencente a esse grupo, dessa grupo de pessoas que estão ali na cooperativa, através desse loteamento. Então, é um loteamento que, se for bem estruturado, se tiver escola para as pessoas que ali vão estudar, se tiver um posto de saúde, tudo isso, eu acho que a tendência é crescer. E essa opção, né, de a gente melhorar, né, iniciar vendendo apenas os produtos naturais, mas se puder melhorar ali mesmo, na cooperativa, na célula central, para vender um pouco mais caro, já será atrativo para quem vai ficar naquela região trabalhando. E aí, em cada um lote daquele que vai ficar com uma família, uma parte ali próxima à sua residência, ele pode plantar para ele mesmo, ele pode limita um pedaço ali onde ele pode plantar para sua própria subsistência. O que ele vai plantar para produzir e ser acompanhado pelo programa, pelo projeto de assentamento permanente, é uma parte bem maior. Então, os hectares ali que dê para uma produção satisfatória e que apenas aquela família ali consiga trabalhar e produzir, né, e produzir com suas próprias forças, sem precisar investir, sem precisar contratar funcionários para lidar com aquela produção. É o tamanho ali da área, né? Mais uma pequena área ali em volta da casa, ele pode, se ele quiser, ele pode fazer um supermercadozinho próximo à sua casa, do lado ali, pode negociar, e tudo que ele vai conseguindo ali é dele, ou tudo que ele arrecadar através do programa lá, como eu falei, que após os lucros, né, de cada período de exercício aí, cada 6 meses, cada ano, cada mês, após ele pagar todos os encargos e obter o lucro ali, chegar no valor líquido, 80% fica para ele, para aquela célula. O que ele foi produzido naquela célula ali fica para aquele administrador hereditário daquela célula ali, 80% do lucro, né, do valor líquido. E 20% vai para o governo. Então, né, vai para o governo, vai para esse programa, para ser novamente inserido e empregado nesse programa, dando continuidade, né? Então, e esses 80% que fica ali com o cara que está cuidando daquele lote, com aquela família, ele é dele, para ele fazer o que quiser. Ele pode depois emprestar para o governo, para esse programa, fazer o que quiser. E aí ele tem condições ali, se ele for somando dinheiro para ele comprar uma fazenda em outro setor.
Se um dia ele quiser sair dessa fazenda ali, que ele acha limitada para ele, ele quer crescer mais, ele pode sair com o dinheiro que ele adquiriu ali e cancelar essa inscrição no programa, ou já passar para o seu filho que já tem idade para administrar, e tudo continua. Então, com esses 80% do que ele obteve ali, ele pode fazer o que ele quiser. Ele pode empregar ali na sua própria residência ali, ou ele pode empregar em algo externo, já que ali não dá para ampliar, pois já é um programa de arranque, é um programa apenas feito para sustentação, né, de uma família. É algo que o governo vai fazer ali para suficiente para sustentar uma família, que dê para ele sobreviver com a sua família e sobrar algo. Se esse algo for sobrando cada vez mais, se a cooperativa se desenvolver a ponto dele conseguir sair dali com condições, com capital financeiro para adquirir outras terras em outras localidades, e aí ele quer sair dali, ele pode. Então é um programa que é como se fosse ali a matriz, que é a base ali, onde tem central ali, onde fica a administração desse próprio programa. E tem os outros ramais, os outros lotes, que são como se fossem franquias, que tem que seguir determinadas regras.